Cara, a arqueirinha tem essas duas, a gente já viu, né? Essa conta aqui ela é muito forte, mas não. Tipo assim. Tem que botar uma grana em cima pra ela ficar redonda, tá ligado? A gente já viu e tal. Aqui mais pra baixo, essa que eu acho que a gente não viu. Essa talvez 120 eu não. É nova. É nova essa talvez 120. Arqueirinha Tier 4. Cara, lembrando, galera, que é uma coisa que é importante falar. Sabe essas coisas que é Tier 4 mais 7? Vai chegar uma hora no jogo. Tipo assim, ó, quando você chega aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Acho que é level 130. Eu sei que no level 130. Você vai catar um Epic Divine Dragon Enchant. É um encantamento divino, tá? Épico. Aí. Epic. Que é esse aqui. Isso aqui você dá enchant, não quebra. Pode falhar, mas não quebra. E lá na versão coreana, chega um momento, depois de ano de jogo e tal, que vem disso, não a rodo, mas tem evento, tipo aquele evento da segunda chance do Ticket Dourado, que você consegue comprar isso aqui e tudo mais e tal. Então, assim, essas contas com Tier 4 mais 7 muito provavelmente vão virar escama lendária, entendeu? お前はどこまで見えている?